There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Salve, salve seus cabeça de capivara, tudo certinho com vocês, minha tropinha que joga aí no Samsung Galaxy A21 ou A21S, mano, mas já demorou não, né? Nunca trouxe conteúdo, configurações aí pra essa tropa capuda. Eu trago configuração pro A20, A20S, pro A30, A30S, A50, A70, só ficou faltando pro A21, A21S. Muita gente tava mandando mensagem lá no meu Instagram, @majorplaygamer, me pedindo porque gosta dos conteúdos, gosta das configurações que eu posto aqui no canal. Então tá aí pra vocês. Agora, tropa, quero pedir uma focinha. É básico, velho. Deixa o likezão no conteúdo. Quanto mais like vocês deixam, mais ânimo dá pra gravar configurações. Não é inscrito? Vem fazer parte. É de graça. Só bora, papai. Então, seus cabeça de jaca, sem enrolação, já vou soltando aí as configurações para você estar testando, treinando no seu Galaxy A21 ou A21S. Tropa, começando pelas configurações de DPI 960 ou 822. Se você está chegando agora, relaxa que eu vou explicar. Todos os conteúdos que eu posto aqui no canal, né, de sensibilidade DPI, para qualquer telefone, eu só trago mais de uma opção de DPI, ou seja, duas configurações de DPI e duas configurações de sensibilidade para vocês estarem aí treinando, aproveitando a semana toda, beleza? Então, as duas configurações de DPI que vocês vão estar treinando é 822 ou 960 no seu A21 ou A21S. Configurações adicionais para melhorar o desempenho. Essas animações aqui, ó, de janela, transição e duração. Se a de vocês tiver 0,5, 1x, aconselho vocês deixarem todas essas três desativadas, beleza? Essa opção mostrar toques que eu ativei, nada mais, nada menos que essa bolinha branca que fica aparecendo na tela quando toco. Muita gente me pergunta como é que faz para estar colocando. E aqui abaixo, nas opções do desenvolvedor, vocês vão procurar por limite de processamento em segundo plano. Se o de vocês tiver limite padrão, coloca no máximo 2 ou 3 processos. O que é isso? Se você colocar 2 processos, mano, vai rodar o Free Fire e mais um aplicativo no seu telefone. Ou seja, isso melhora ainda mais o desempenho quando você for bater o seu Free Fire. Agora aqui, tropa, nas configurações de idioma e entrada, velocidade do ponteiro, vocês vão configurar no rápido e o botão principal do mouse seleciona o botão esquerdo. Partindo para as configurações de acessibilidade, vai em melhorias de visibilidade e ativa essas duas opções. Remover animações também para melhorar o desempenho e aqui abaixo, ponteiro, mouse. Quando vocês forem jogar, o tamanho estilo da fonte vocês vão deixar pequeno, no mínimo, beleza, tropa? Depois a gente vai retornar, vem aqui em interação e habilidade manual, vai nas configurações do atraso do manter pressionado, deixa no curto e o clique após o ponteiro parar. Se o de vocês estiver desativado, vocês vão estar ativando e deixa atraso extremamente curto, 200ms, beleza? Anotou as duas configurações de DPI que eu passei para vocês, anotou todas as configurações adicionais, agora vamos para a sensibilidade do jogo. Primeira opção de sensibilidade que vocês vão estar testando e treinando, apenas a sensibilidade geral vocês vão abaixar para 88, beleza? Red Dot 2x e 4x, vocês vão usar tudo no 100, tanto para DPI 822 como para DPI 960 para o seu Galaxy A21, A21S. Segunda opção de sensibilidade já está aí na tela, que é tudo no 100.
Tropa, se você não curtiu, se você não gostou a primeira opção de sensibilidade com a geral na 88, relaxa, você coloca tudo no máximo, tudo no 100, que possa ser que fique bom para você. E se acontecer de ficar ao contrário, né, de ficar alta, passando da cabeça, você vai regulando a sense geral, abaixando de 1 em 1, 99, 98, até grudar no capa. Rudizão já tá aí na tela de até 3 dedos, esse é o que eu jogo. O tamanho do botão de tiro vocês vão configurar num 6060. Espero que vocês tenham curtido o conteúdo. Deixa o like, tamo junto. Valeu, seus mitos capudos!